normal, teremos prorrogação para a Itália confirmar o seu futuro e também todo o futuro de Gianluigi Buffon nesse histórico vencedor da seleção italiana. Aí a escalação da Itália. Suécia tem aí duas alterações em relação à equipe que entrou em campo no jogo de ida na última quinta-feira também. Primeiramente, a distribuição em ordem no Meltic. Aí apita Matheus Laos. Temos bola rolando no San Siro. Começa a Itália e Suécia. A bola sobra com Candreva. Tem espaço para o cruzamento, pé direito. A bola muito forte. Mesmo assim, torcedor italiano. Vai chegando Gabbiadini, Parolo dentro da área. Marcação fera. Maurício. Seleção italiana recupera o Buffon. Aperta a Suécia. Chiellini. A bola sobra com Florenzi. Fez a abertura. Chega a Itália. O cruzamento. A bola fechada. Subiu. Na cobrança. Pé esquerdo. A bola vem na primeira trave. Larsson, é direito, buscando aqui o Granqvist, subiu de cabeça na disputa, é por Parolo nas costas da marcação, rolou na entrada da área, Gabbiadini bateu, colocou a passagem do Jorginho, enfiada pro Immobile, tocou para fora, uma visão de jogo do Jorginho, o Olsen saiu, fechou muito bem o lance por dentro. Olha a abertura do Gabbiadini com Candreva. Vai para cima da marcação, chega a Itália, busca espaço para o cruzamento, teve desvio, tira atenção ali na marcação, Candreva na bola. Vai para a cobrança o Larsson. Fez o levantamento na entrada da área. O chute, Buffon. Candreva, pé esquerdo. Bola na direção da área. Muito forte para o Immobile. A marcação. Aí o Florenzi fez o corte. Darmian tenta chegar na linha de fundo. Chega a Itália. Candreva rolou. A tentativa era na entrada da área. Lindelof. Tá, Jorginho mais uma vez. A pressão da Itália. Brigando pela segunda bola. Immobile lá no fundo. Cruzamento. A bola passa por todo mundo. Candreva. Vai tocar essa bola. Aí ele é perigoso. Tem habilidade. Tenta o corte. Tenta o passe. Pediu. Morre. Vê. Braço direito do Chiellini. Pé esquerdo, fez o levantamento, tirou o Augusto em São Paulo. Parolo abriu pelo lado direito, a bola na área. Tirou o Isão, ele espera a movimentação, a posição do Immobile. A bola não entra. Toca no Olsen. Olha o chute do Parolo, a bola subiu, vai para fora. Legal aí. Do Immobile.